tudo bem com vocês? Eu sou a Ju Barcelos do Desaniversários e hoje eu tô aqui para responder uma tag original, eu mesma criei, que é a tag do funko. Então vou mostrar aí muitos funquinhos da minha coleção. São sete perguntas. Então fica aí que depois da vinheta eu te mostro tudo. <music> Se você for responder essa tag, independente de ser no YouTube, no Instagram ou aqui nos comentários, não deixa de me marcar porque eu quero muito conferir. Inclusive, eu fiz essas perguntas pensando em ver o um vídeo de vocês, porque eu gosto muito de conhecer a coleção de punco das pessoas. Ah, eu vou deixar todas as perguntas aqui embaixo na descrição do vídeo, então você pode usar como base para responder, tá bom? Então, ó, já coloquei todas as perguntinhas aqui no meu caderninho mágico e vamos lá então. Pergunta número um: o funko mais caro da coleção? Bom, como que eu faço para saber o preço? Que os meus funcos estão valendo. Tem um aplicativo da própria Funco, eu vou deixar o íconezinho aqui embaixo para vocês. E nesse aplicativo você consegue saber o quanto que a sua coleção está valendo em dólar, tanto no valor geral quanto o valor individual de cada um dos funcos, porque os funcos eles vão valorizando, né? Então você compra um funco por 10 dólares, daqui a pouco o funco está valendo 50. Então tem uma variação bem grande, principalmente quando os funcos eles ficam voltage, ou seja, eles é, não são mais produzidos. Então, aí o valor do funco tende a aumentar. E eu tenho alguns funcos aqui bem carinhos e vou mostrar pra vocês. Lá no app da Funco, funciona assim. Quando o funco vem numa caixa só, por exemplo, o funco que eu ganhei de aniversário. Se você não assistiu esse vídeo, eu vou deixar o linkzinho aqui nos cards. O funco das fadinhas da Pela Adormecida. Vem três numa caixinha só. Então, o preço que vai aparecer lá no app é o preço da caixa com as três. Então, assim, eu tive alguns funcos que seriam mais caros, mas na verdade se a gente dividisse o valor, acabaria não sendo o um funko mais caro da coleção, né? Pensando aí individualmente. Mas tem uma duplinha que veio na mesma caixinha e eu dividi o valor, né, em dólar. Eles estavam custando 250 dólares, estão custando 250 dólares. Então, se eu dividir, vai dar 75 eu... dólares cada funko. Vou mostrar para vocês porque eu sou apaixonada. Esses funcos, eles são exclusivos de uma coleção, de uma coleção não, de um evento da Funko, se eu não me engano, foi da Comic Con de Nova York, de 2018, se eu não me engano, que são os funquinhos de Up, tá dando pra ver, gente? Olha o detalhe. Spirit Adventure, é isso? Spirit of Adventure. Então, tipo, eles são muito bonitinhos, muito detalhados. Olha só que legal. Tem o, o pin, super fofos. Peraí, deixa eu. assim fica melhor, né? Super fofinhos. E aí, tem a L com o livro de aventuras. Muito linda, tem lacinho. Então, esses são os funquinhos mais caros da coleção. No entanto, não são só eles. Eu tenho mais uma que também tá custando 75 reais. Errou! E assim é uma das minhas paixões, que é a Catness. A Catness tá custando reais, não, 75 dólares. Tá bem valorizada. Ela é muito linda, muito linda. Vocês vão ver vários funquinhos aqui hoje. Maravilhosa, né? Então esses são os meus funquinhos mais caros da coleção. Perguntinha número 2. Um funco especial. Então, eu tenho vários que são especiais, vários que contam histórias. Mas eu tenho um funco em especial porque... Bom, já vou mostrar porquê, né? Porque sou eu <laughs> Ganhei de aniversário da minha amiga Ju Eu acho que deve fazer uns dois, três anos Ela mandou fazer Eu de funquinho Agora não temos mais o mesmo cabelo, né Mas esse funco representa a minha viagem para Disney em 2016 Tem uma foto que eu tô exatamente com essa roupa aqui Com esse arquinho Cara, fiquei apaixonada, né Olha que gracinha É a minha funquinha, então Gente, de All Star, olha isso Estão vendo? All Star, a roupinha do Thing 2, olhelinhas da Mini. eu tenho a, a blusinha do Thing 2, e ela tem a do Thing 1, que a gente comprou para usar no Parque Universal. É verdade, usei essa blusa na Disney, com orelha do Mickey, mas isso aqui é da Universal. Bom, enfim, <laughs> gosto muito. Com certeza é o Funko mais especial que eu tenho na estante, porque, né, sou eu. <laughs> Pergunta número 3. Aquele que é filho único. Então, é, eu separei um Funko que eu só tenho ele de toda a coleção e só pretendo tê-lo mesmo, porque essa coleção é muito difícil de você colecionar, porque tem muitos pops e é o Steve de Stranger Things. Eu comprei ele na quarentena. Olha, gente, que lindo! Segurando o sorvetinho. Eu comprei ele bem no começo da quarentena, quando eu tava assistindo a terceira temporada. De Stranger, e eu me apaixonei. Eu falei, cara, eu preciso do Steve com essa roupinha de marinheiro. Que na verdade é a roupinha que eles usam para trabalhar lá na sorveteria, né? E aí esse é filho único, porque Stranger Things tem tipo, sei lá, uns 40 Funcos da coleção. Impossível colecionar. Vários já estão volta, né? Esgotados, não são mais produzidos. Enfim, meu filhinho único. Mas eu amo. Representa em um momento que eu tava cansada de ficar em casa, que não aguentava mais. Aí fui assistir a terceira temporada e, sabe, deu aquele up na vida. Gosto muito do meu estilo. Pergunta número 4. O set preferido. Para quem não sabe, o set... Eu peguei aqui uma caixinha aleatória que eu tinha em mãos. Isso aqui é o set, ó. São os funquinhos que vêm atrás da caixa. Então, por exemplo, esse set aqui de... Como é que é o nome da série? To All the Boys I've Loved Before, que é para todos os garotos que já amei. Eu tenho set completo, porque só tem a Lara Jean e o Peter. Então, isso aqui é o set, é o que vem atrás da caixinha. E eu tenho um set completo, guys. Na verdade, eu tenho dois. Eu tenho um de. Não é mesmo? Ah, eu tenho três. Ai, ah, tem quatro. Eu tenho vários sets. Tenho... É mesmo, é? Tá, eu tenho um <laughs> set. Da Laradin, eu tenho o set de Doug e eu tenho o set de Vida de Inseto. Até que eu tô com uma coleçãozinha considerável, viu? Mas eu separei aqui um set que, gás, tem meu coração. E por que, que tem meu coração? Porque, gente, isso fez parte da minha infância. Os Rugrats. Deixa eu mostrar pra vocês então. Eu tenho o Tommy, o Tommy, eu sempre falo Tommy e o Chuck. Ai, meu Deus, eu passo uma vergonha assim que não tinha necessidade, né? O Chuck, inclusive, ele tá Voltage. Já tá carinho, tá valorizado. Acho que tá 40 e poucos dólares. Quando eu comprei ele ainda não era Voltage. Então, ó, Tommy, Chuck. Super bonitinhos, super detalhados. Além deles, tem... Deixa eu ir pegando aqui do lado. Tem o Reptar. Fofíssimo. Depois do Reptar tem o Spike, que eu amo esse Spike, lindo demais, super bonitinho. Ele tem manchinhas atrás, ó, muito fofo. No vídeo, parece que a cabeça dele é de uma cor diferente do corpo, porque eles são de texturas diferentes. Mas não é não, gente, são da mesma corzinha. Até não sei porque a é textura diferente, né, em cima ele é meio fosco, embaixo ele é meio brilhosinho. A Funko tem umas coisinhas meio, meio estranhas, aliás, eu tenho um vídeo falando sobre... O que é um Funko Voltage, o que é um Funko Chase. Se você não assistiu, vou deixar o um linkzinho aqui nos cards, que é bem legal. Se você curte Funkos, mas não conhece muito do mundo, clica nesse vídeo que vai te ajudar muito. E para finalizar o set, então, eu tenho a rainha Angelique. A Angélica. E eu acho ela linda porque ela vem com a Cintia, né, gente? A Cintia... Cintia representa real a minha infância, assim, porque eu tenho, tenho até hoje um boneco que se chama Léo, e eu sempre pensava, pô, a Angélica tem a Cintia e eu tenho o Léo. Então, assim, eu me sentia muito representada vendo a Angélica com a Cintia. eu amo esse set, com certeza é o meu set favorito. Pergunta número 5: um Funko Chase. Bom, como eu falei para vocês, naquele vídeo eu explico certinho o que é um Funko Chase, um Funko Voltage, mas eu vou fazer um resuminho aqui para vocês. Vamos pegar como exemplo o Tome. Quando a Funko coloca o Tome em produção, eles fazem alguns tomes diferentes. Por exemplo, esse aqui tem um Chase que é o Tommy com a camiseta vermelha. Só que assim, sai aleatoriamente e você vai comprar no site da Funko, da FAN, enfim. Você pode receber o tome assim, ou você pode receber o Funko Chase dele, que é a camiseta vermelha, então tipo uma surpresinha, assim, é um Funko especial. Aqui no Brasil, a gente não tem essa possibilidade de comprar e receber um Chase, tipo, de surpresa, porque aqui são importadores, então os importadores já vendem os Chases separados e muito mais caros, porque os Chases, eles são realmente mais valiosos, porque eles não têm a mesma quantidade de tomes, por exemplo, de camiseta azul um pouco dos tomes de camiseta vermelha então aqui no Brasil você não vai conseguir comprar assim, né, um Chase surpresa <laughs> você vai comprar já um Chase sabendo que vai pagar a mais por ser um Chase e eu tenho um Funko Chase aqui, não tenho o tome da camiseta vermelha, não sei se o vídeo cortou ali, mas eu tenho um Chase que na verdade ele não é só um Chase, ele também tem uma textura diferente ele é Chase e Flockhead ou seja, ele tem pelinhos que é o costelinha. Então olha que bonitinho. O, o funco normal do costelinha seria ele liso, como por exemplo o Spike. Deixa eu pegar o Spike aqui, ó, pra vocês terem uma noção. O Spike é liso. Tá vendo que o costelinha é peludinho? Então, essa é a diferença. Esse funquinho aqui, então, é um funquinho chase e um funquinho flocado. Só que aí, como eu disse para vocês aqui no Brasil é muito difícil você comprar, né, e receber um Chase surpresa. Então esse aqui eu comprei no Mercado Livre já sabendo que era um Chase, então eu paguei mais caro. Mas é um Chase, né? Então ele valoriza muito mais com o tempo. Se você visa aí uma coleção que vai valorizar, vale a pena adquirir o Chase. Perguntinha número 6, o primeiro Funko que você comprou. Então, o primeiro Funko que eu comprei foi na primeira viagem que eu fiz para os Estados Unidos, quando eu fui fazer intercâmbio. Eu não sabia o que era Funko. Eu cheguei na Barnes Noble com a minha amiga Ju e ela falou: Cara, minha prima pediu para comprar um boneco para ela que se chama Funko. Eu fiquei tipo: Que nome é esse? Só que aí a Ju, minha amiga, comprou para a prima dela um Pumba, sabe? Do Timão e Pumba. E aí, eu fiquei tipo, meu Deus, que coisa linda. Até hoje me arrependo de não ter comprado aquele Pumba, porque ele tá super valorizado. Mas eu comprei dois Pops assim, super aleatórios, e eles ficaram durante anos na minha coleção, sem eu comprar outros. Até que eu descobri o prazer de comprar aqui no Brasil, eu comprei vários, mas esses dois foram os meus primeiros assim que eu comprei lá na Barnes Noble, não sabia nem o que eram, tanto que eles são super aleatórios. Eu comprei a Malévola, a Malévola hoje ela é Voltage, tá bem valorizada, super bonitinha. E comprei o Carl Frederiksen, que é um dos meus favoritos, eu acho ele lindo porque ele tem as bolinhas ali da, do andador. Eu acho ele uma gracinha, ele é super bem detalhado, olha só, ele tem um aparelhinho de surdez, uma graça né, então esses foram os meus dois primeiros funcos da coleção. E agora para finalizar o vídeo, pergunta número 7, o último funko que você comprou. Eu fui lá na Man Cave e assim, eu fui para comprar um funko, voltei com dois, queria ter voltado com três, me arrependi de não ter comprado o terceiro, já mandei a mensagem e disse: "Separa aí para mim que eu tô em depressão que eu não trouxe ela para casa". <laughs> Mas eu vou mostrar para vocês então os dois que eu trouxe lá da Man Cave. Os dois são funcos é, diferentes, assim. Esse primeiro é o Pita e ele é diferente porque ele já tá volta, então ele já tá bem valorizado. Jamais achei que tinha o um Pita na Man Cave, mas trouxe, quando eu vi que tinha, eu falei, não, eu vou trazer pra fazer parzinho com a minha patnes, né? Então, ó, deixa eu mostrar aqui para vocês. Ele é maravilhoso, super bonitinho. Eu acho ele a cara do ator, muito legal. Eu até nem sei quanto que esse Pizza tá valendo, mas ele deve estar valorizado porque ele é Voltage, né? Então trouxe o Pizza e agora eu vou mostrar o segundo para vocês, que o segundo é um show à parte. O segundo pop foi em homenagem à leitura que nós fizemos com o clube em outubro. Tcharam! de Coraline. é o meu primeiro Funko Diamond e ele é uma edição especial, ele só é vendido lá fora, se eu não me engano na não é na, gente, como é que é o nome? Esqueci agora, mas tem uma loja lá nos Estados Unidos que ela é muito famosa vende de vários Funcos. Inclusive eu fui quando eu fui lá para Nova York, só que tava uma muvuca porque era Thanksgiving. E aí tinha passado a Black Friday, eu ia passar, não lembro. Eu sei que tava, tipo, uma loucura, não deu pra filmar. Esqueci total o nome da loja. Vou botar aqui embaixo pra vocês. E eu sei que ela vende só lá. E olha que coisa mais linda, gente. Meu primeiro funquinho de glitter. Olha isso. Olha os detalhes da mãozinha. Ela tem, tipo, esmalte. Tá melhor do que a minha unha, por sinal. Ó, oh, o detalhe da libélula. Arrasou, hein, Coraline! Olha atrás que linda, peraí. Olha, bota, gente. Muito legal, muito fofa. Uma coisa que eu percebi agora que eu mostrei para vocês a Coraline são os números aqui de baixo, ó. Lá naquele outro vídeo, eu conto pra vocês como identificar um Funko falso de um Funko é, original. Porque tem muita gente aí na internet vendendo Funko falso como se fosse original. Então confere aquele vídeo, não perde. Terminando esse vídeo aqui, eu vou deixar lá no finalzinho, né? Aqueles cardzinhos. Então, vou deixar ali o vídeo para você assistir. Não perde, porque é bem importante, se você. Coleciona funko, vale a pena assistir aquele vídeo porque tu vai aprender muita coisa sobre a tua coleção. Então é isso, guys. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se vocês gostaram, clica no gostei, se inscreve no canal, ativa o sininho para não perder nenhuma notificação. E se eu encontrar algum desses Funcos na internet, eu vou deixar o linkzinho aqui embaixo. Comprando por esse link, vocês me ajudam com uma pequena comissão sem pagar nada mais por isso. Um super beijo e até a próxima! Tchau!